pessoal, estou hoje aqui na Estrada Nenê Eloy, desse irmão da outra que eu fui lá. Nego Eloy, essa aqui é Nenê Eloy. Olha aí. Vou descer aqui para conhecer, a primeira vez que eu venho aqui também, gente. Lugar muito bacana também, olha aí. A exuberância aí da natureza, né? Cerrado, cerração, né? Lá embaixo a coisa mais linda. Lugar muito bonito, né? Vamos descer essa estrada aqui, pessoal. Eu quero conhecer nesse lugar e mostrar para vocês também. Olha que bacana. A cerração. Coisa maravilhosa, hein? Peraí. É isso aí, pessoal. Vamos descer aqui. Essa estrada vai conhecer, né, o lugar. Até mais. Bem, pessoal, continuamos aqui. Descendo a serra. Nenê Eloy. Olha aqui na beira da estrada, pessoal. Ó, uma bobreira. Olha aí. Essa. Vai dar uma abóbora boa, hein? Olha que lugar beleza. Olha, a gente já desci dona aí da serra. Que lugar fantástico, hein? Olha aí. Essa bobreira aqui tá no lugar perigoso, que aqui, ó, tem uma fenda beirando a estrada, sinal que isso vai desbarrancar. Olha que o tamanho da fenda, ó. Aí. Isso aí corre risco de desbarrancar, né? Comer um pedaço bom da estrada, olha. É bom dar sopa, é muita sopa aí, não. Olha, pessoal, que mata. Fechada. Ai, mas que lugar bonito. Eu não conhecia, não. Estou vindo aqui hoje, né? A casa lá embaixo. Está no barulhão de água embaixo. Deve ser algum rio ali. Nós vamos lá para ver. A serra aqui é bem, bem forte. Uma casa lá não dá para ver. Tá, as árvores estão para ela. Esse redor é o primeiro pedacinho daqui. Dá pra ver só o telhado. Só o telhado. Que paisagem linda. O gado lá em cima. Lindo demais, olha. Caramba. É isso aí, pessoal. Vamos continuar descendo. Bem, pessoal, desci mais um pouco aqui. Uma pedreira imensa aqui, gente, olha. Que lugar bonito. Caramba, olha aí. E tem uma cachoeira aqui beirando a estrada, pessoal. Olha só aqui. Coisa impressionante. Vem subindo a moto aqui. Passou uma moto barulhenta aqui. Até desliguei um pouco. A subida do morro estava roncando muito alto, né? Não dá para escutar nada. Olha só, pessoal. Que lugar fantástico. Uma cachoeira beirando a estrada, olha só. Coisa mais linda, olha a cachoeira. Cachoeirinha, né? Olha só.
Lá no alto, hein? Que ela vem a água. Aqui tem a bica, tem uma santa, uma imagem aqui, né? Várias imagens. Né? Olha, que legal, gostoso, olha. Tem um degrauzinho pra gente pisar aqui, ó. Ó. A parte de dentro da manilha atravessa a estrada. Tem duas imagens aqui. Tem essa aqui, ó. Como que é o nome do santo, né? Da santa, né? É santo. É São João José, né? Que é uma criança no colo, né? Parece que é. E aquela imagem de cima, tem ali a gente sabe, né? Nosso Céu Aparecido. Imagem do Nosso Céu Aparecido. A ideia é muito boa, né? É impressionante isso aqui. A água descendo da serra. Ufa, eu não canso de ver isso aqui não. Primeira vez que eu venho aqui, eu estou impressionado. Aqui, pessoal, vai descendo aqui, ó, vamos ver até onde dá para ir hoje, né? Essa estrada parece ser longa, né? Vou ver até onde dá. Depois a gente continua. A certa altura, depois a gente continua. Fazer tudo num dia só fica muito longo o vídeo, né? É isso aí, pessoal, vamos andar. Aí pessoal, vamos descendo aqui. Curtindo essa estrada. Água em abundância aí. Água vem descendo das pedras aí. A estrada fora. É muito difícil para descer, gente. Mas vale a pena. O esforço, né? Porque nada que é bom é fácil mesmo, né? Olha aí que coisa maravilhosa, olha. Depois para subir é outra história, né? Não quero nem pensar nisso agora, não. Deixa para quando eu subir eu vejo. Tá difícil para descer, imagina para subir, mas isso aí é outro assunto, né? Não é agora não, não é para agora não. Olha, vamos curtir isso aí, olha que legal, gente. Esse lugar é lindo demais. Vamos descer mais um pouco, pessoal. Depois a gente... Vamos descer até uma certa altura, depois a gente volta aqui, né? Porque a estrada é muito longa, né? Vamos descer mais um pouco, até mais. Parei aqui, mais um trecho. Vou até aqui, pessoal, aqui eu volto. Depois eu continuo. É um cachorrão bonito aqui, ó. Ei, bicho bonito, hein? Aí. Cachorro do olho colorido. Você tá bonzinho, meu filho? Coisa linda, hein? Esse cachorro da fazenda aí. Tá olhando o cafezal, deve ser. Não brinca comigo, não. Você tem cara de brabo, rapaz. Vai pra lá, viu? Você é muito bonito, mas eu... Tenho muito amor na minha perna aqui. Ah, meu Deus, que cachorro bonito. Vou mexer com o seu café, não. Sou só de passagem. Gente, vou parar por aqui. Porque é muita coisa, né? Olha só, gente. Lá no alto, que é as montanhas. Não tem como a gente filmar tudo um dia, né? O amiguinho vai embora. Passeando na fazenda aí, né? É o filho do dono. Ai. Então, pessoal, essa parte aqui já é longa, né? Pra gente fazer vídeo. Depois eu continuo daqui pra lá, né? Porque tudo um dia não tem jeito. Olha ali, pessoal. Montanha de pedra. Eu vou parar por aqui, gente. E vamos curtir isso aqui, né? É lindo demais.
Tem um barulhão dos tucanos. O bicho ronca, né? É igual o porco. O porco tem um barulho parecido com o dos tucanos. Tem uma árvore lá em cima cheia de tucano. Se vocês deixarem chegar perto, hein? Olha só, pessoal, daqui eu volto, mas eu vou ali. Tem uma coisa ali inacreditável. Vamos ver se eu consigo filmar lá. Vocês vão deixar. Olha só. O bichinho voltou ali, ó. E morde ou não, bem. Daí você pode ir embora. Tem uma árvore ali que... Nunca vi aquilo ali, velho. Tanto tucano. Mas vocês vão deixar eu filmar, né? O problema é esse. Vou mandando até lá. Estão começando a voar, olha, danado. Não estão esperando eu chegar, não, olha. Aos poucos eles vão voando. Vamos lá. Danado, hein? Você não espera chegar, não? Ah, já voaram tudo, eles não esperam, né? Vou combinar com eles, né? Vou esperar mesmo. Eles não querem esperar, não. Ah, voou no último lá. Caramba, hein? Que pena. Ah, tá voando tudo. De longe já. Já foram embora. Danado. E é muito. Não esperaram, não. Que pena. Estou espalhado aí na mata. É isso aí. Bem, pessoal, vamos encerrar esse vídeo por aqui, gente. Depois a gente continua, né? Porque é muita coisa para mostrar num dia só, né? Então a gente vai mostrando aos poucos, né? Nós vamos andando mais nessas estradas por aí. Que lugar bonito aqui não falta nessa região de Franca, né? Entre Franca e Ibiraci, Franca e Claraval, Franca, São Paulo, Claraval e Ibiraci, já é Minas Gerais. Tem muita coisa linda, a gente vai mostrando aos poucos. Olha aí, pessoal. Belas paisagens, olha. Ali é a montanha de pedra ali. Olha só que bela mata. Bom, é isso aí, gente. Vamos encerrar por aqui. Ai, minha moto tá lá na frente, vou lá pegar. A gente agora vai voltar, né? Vamos voltar agora para essa estrada aqui, onde eu fui só descendo. Agora é só subida, pessoal. Então, até mais, gente. Até o próximo vídeo.